Se inscreve no canal Família Spider. Olá, amigos, tudo bem com vocês? Hoje o Papai Spider, o Homem-Aranha, está aqui para mais um vídeo super legal para você que gosta aí de jogos. Vamos jogar mais uma vez aqui, ó. Kinect Adventures, é um jogo da aventura. Estou no Xbox 360, o controle é preto igual o Spider. Deixa eu ver quem é que tá aí assistindo a gente aí, ó. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o seu like no vídeo e se inscreva no canal se você não for inscrito. A gente vai trazer sempre esses vídeos legais pra você no canal. Hoje o Abelha vai jogar aqui, eu vou acenar lá pra câmera lá e vocês vão jogar comigo. Bora lá? Vamos ver quem a gente vai escolher hoje aqui, ó, pra você que acompanhou o vídeo passado. Vamos lá, se você não é inscrito, se inscreva no canal e vai acompanhar se você gosta desse tipo, ó. A gente vai nos vazamentos aqui, ó. Se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de jogo, se você gosta do Homem-Aranha, você se inscreve aqui no canal, ó. Lá vem vazamento. Vamos pro primeiro episódio aqui, ó. Lá vem vazamento, vamos ver o que, que vai dar aqui, cara. Vazamento, lá vem o vazamento. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que interromper os vazamentos, consertar os vazamentos rapidamente. Ô, Homem-Aranha, é muito profissional em fazer isso, cara. Você sabe que o Homem-Aranha vai tapar. Tô dentro de um vidro. O Spider está dentro de um vidro. Bora lá. Ah, tem que interromper. Cadê? Tem que pôr a mão. Tem que interromper o vidro aqui. Interromper a... o negócio da água. Tem que pôr o pé, cara. Ah, vai tirar uma foto, Bia. Muito bem. Ó, legal. E agora a gente tem que tapando aqui. Tapando o vidro. Vai furando, vem agora. Caraca, vai furando tudo aqui, ó. Tem que colocar a mão certinho. Acho que acabou. Muito. Ixi, o peixe espinho agora vai furar tudo. Não, peixe, não. Você tá doidão, cara. Tem que colocar o pé aqui, ó. Tapar com o pé. Ah, não. Não, vou colocar o outro pé aqui. Ei. Aqui, tapei. Tá pegando o pé, os peixes estão doendo, cara. Os peixes não param de furar o negócio aqui. Que doideira que é essa? Tá com o pé aqui embaixo. Aê! Não, tô doidão. Foi rápido, ó. Rápido. Ainda bem que vai. Que vai mudando o negócio aqui. Vem. Aê! Aqui! Aí! Tá tirando foto, depois a gente vai ver as fotos, hein, cara? Depois a gente vai ver as fotos do Homem-Aranha. Ixi, vamos lá. O tubarão não me pega. O tubarão não me pega. Aqui, ó. Vai não dar aqui não, cara. Esses peixes são insistentes, hein? Esses peixes são muito insistentes, cara. Que doideira que é essa aqui? Aqui no vidro aqui, ó. Tapa. Aqui. Caraca, tem que ser o homem borracha aqui. Tem que ser o homem borracha, dois aqui, dois na frente. Vai. Eu gostei dessa fase aqui, ó. Você tem a noção do espaço-tempo aqui, ó. Pra você ajeitar o negócio aqui. Dá pra tapar com a cabeça também? Dá pra tapar com a cabeça? Tubarão, você tá doendo, cara. Tubarão martelo, não. Boa. O tubarão vazou, não conseguiu derrotar. O papai Spider, pimenta vibrante, mesco energético. Vamos nós. Lá vamos nós, Spider. Uhul. Foto salva da função aqui, foi muito legal. E é muito divertido, a gente vai pra mais uma partida, hein. Bora mais uma partida lá. Beleza, mais uma? Vamos lá. Vamos jogar o nível novamente. Nós vamos mudar aqui, vamos pra outra opção. Da água, a gente tapou os vazamentos. Vamos ver o que a gente vai conseguir agora aqui, ó. Deixa rolar aí, Spider. É o Spider, vai. Vamos matar, vamos ignorar. Beleza, vamos jogar novamente? Não é porque tá novamente aqui, eu ia mudar de nível, cara. Bora lá, vamos lá. Eu ia mudar o nível aqui, vamos jogar de novo aqui, vai tirar uma foto do Spider. Bora, tirou a primeira. Eu queria mudar pro próximo nível lá, mas tá valendo, Spider. Bora lá, tapar com o pé aqui. Aqui. Aê!
Boa, muito bem, muito bem. E agora? Ixi, o peixe vai furar tudo aqui. Furou, mas eu tapei. Eles têm uns espinhos fortes, hein, cara, esses peixes aí. Eles vão trincando tudo aí, tem que colocar o pé aqui. Tapei. Yeah! Boa! Peixinho bravo, cara. Ele é pequenininho, não, tubarão. Não. Agora o nível acho que é mais difícil agora. Tubarão já veio agora, ó. Tubarão já veio. O tubarão. Será que terminou? Ó, 101 pontos. 101 pontos Avengers. Toma. Baiacu, não. Peixinho. Aqui, dá pra tapar com a cabeça também. Vou tentar tapar com a cabeça o próximo, vai. Mandei a cabeça lá, cabeça eu... Olha lá, não tapa com a cabeça. Boa, boa. Não dá pra tapar com a cabeça, cara. Tem que tapar aqui, ó. Aqui na frente, aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, ó. Aê, boa, tubarão, não. Eita, que cabeçada, cara. Deu uma cabeçada mesmo. Aqui. Aê, ó. Avenger de ouro, vai acabar o tempo, Uhul! Boa! Isso aí, agora nós vamos mudar o nível, vamos ver a pontuação agora. Olha lá, lançando, você sabe com Kung Fu, voando baixo. Muito bem, as fotos aqui, fotos salvas, quem quiser acompanhar o nosso perfil de games lá, acompanhe lá. Jogando aqui esporte já com a pontuação, ó. Louro! Muito bem! Vamos sair da atividade que a gente vai escolher o outro agora, ó. Você viu? Ouro, hein? Você viu, cara? Pontuação de ouro super top. A hora que o Miguel chegar, ele vai jogar com a gente. Escorredeiras nós fomos. Vamos ver aqui, tem o salão. Tem a Kung Fu? Acho que é Kung Fu, cara. Bom negócio aqui, ó, do Kung Fu aqui, ó. Ricochetes. O que é o ricochete? Vamos tentar o nível esse daqui, ó. Baú dos tesouros, tiro certo. Tem que dar o tiro certo. Bora lá. Vamos ver qual que é essa função aqui, ó. Vamos ver. Salão dos ricochetes, tiro certo. Esmague todos os blocos e não deixe os ricochetes pararem. Detone quadra a quadra rapidamente. Vamos tentar aqui. Vamos ver qual que vai ser o negócio aqui. Tem que destruir tudo. Ah, tem que bater com a mão. Uou, eles vão mudando de lugar, cara. É muito difícil, hein? Tem tempo pra destruir tudo. Boa. Pode chutar. Pode chutar também. Vai. Boa. Olha, vai pingando, vai batendo tudo aí, vai destruir tudo aí. Uhul! Yeah, esse é o jogador Spider. Esse jogo é que vem ficar no campo de futebol, no gol lá, cara. É muito top, lá, ó. Pontuação Spider, ó. Tá melhorando. Bronze. Vamos ver. É porque eu tô aprendendo, hein? Primeira vez que eu jogo isso aqui, ó. Depois vamos ficar craque, vai. Bora. Ah, tem que destruir tudo os negócios lá. Ah, agora que eu entendi. Você destrói os negócios e também pega a letra. Vai. Boa. Ó o bicudo, cabeçada, vai. Eita. Lá no canto tem um tempo, ó. Agora lá no canto, vai acabar 14. Boa, virei certo, hein? Boa. Ó, melhorando a pontuação do Spider, Bora lá, terminar esse nível aqui. Miguel vai sair da escola, vai brincar com a gente aqui. Vamos lá. Vai. Boa. Tem que chutar tudo aqui pra não perder as bolas aqui, cara. Vai. Opa, bom, fica em forma, hein? Legal, fica em forma. Bora lá. Bora, tem mais um. Peguei. Aê! Uhul! Spider-Man. Olha lá, vamos ver quanto que eu consegui agora. Beleza, 123, é isso aí, olha lá, preciso de ajuda, esfregando no chão, a formiga nas calças, esfregando,
Foi muito legal, foi muito divertido, cara. Beleza, amigos? Se você chegou até aqui, não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho para não perder nenhum vídeo legal como esse. Dê um like, compartilhe com todos que você quiser. Muito obrigado, até o próximo vídeo super legal e super divertido, que eu vou jogar com o Miguel a hora que ele chegar da escola e também fazer a tarefa. Primeiro as obrigações, depois a diversão. Primeiro a obrigação, depois a diversão. Primeiro a obrigação, depois a diversão. Primeira obrigação, depois a diversão. Primeira obrigação, depois a diversão. Obrigado, até o próximo vídeo e tchau!